E fala, Saiyajins! Beleza? Sejam todos bem-vindos ao meu canal Orgulho Saiyajin. O meu nome é Vitor e no vídeo de hoje eu vou fazer mais uma comparação de anime e mangá de Dragon Ball. E hoje é vez de falar sobre Dragon Ball Z, especificamente a saga dos Saiyajins. E você possivelmente vai me perguntar, ué, eu não já fiz um vídeo assim? E sim, já fiz um vídeo nesse tema, porém era bem menos detalhado. Isso porque o vídeo que eu fiz comparando Dragon Ball Z eu foquei muito mais nos episódios fillers. Então acabou que eu não fiz uma análise profunda igual havia feito com Dragon Ball Super. Então dessa vez eu fiz do jeito certo, eu li o mangá inteiro, eu vi o anime inteiro, anotei cada mínimo detalhe. Então basicamente eu assisti e li a saga Saiyajin ao mesmo tempo, anime e mangá, e anotei todas as diferenças. E nesse vídeo eu vou mostrar todas as diferenças entre anime e mangá da saga Saiyajin. E no final do vídeo eu vou dizer qual deles é melhor, anime ou mangá, beleza? E lembrando, aqui no canal são um vídeo todos os dias sobre Dragon Ball, não perca nenhum. Muito obrigado por assistirem, então vamos começar! E bem, vou começar logicamente pelo começo. E na versão do mangá, quando você abre o mangá, a primeira coisa que você vê é o Raditz chegando na Terra. Exatamente isso, chega na Terra e mata o fazendeiro. Só que na versão do anime, para isso acontecer demora cerca de 7 minutos e 50 segundos. Isso porque na versão do anime, até o Raditz chegar na Terra demora, porque mostra os fazendeiros, um vilarejo, crianças, animais, a Terra em paz. E no anime também mostra a casa do Goku, da Chichi e do Gohan. E nesse caso a Chichi pede para o Goku chamar o Gohan para almoçar, então o Goku vai atrás dele. E só após isso tudo, Raditz finalmente chega até a Terra na versão do anime. Já que na versão do mangá, o Raditz chega na Terra na primeira página. E após pousar, o Raditz vai lá e mata o fazendeiro. E no mangá, essa cena tem um erro de continuidade, pelo seguinte, o fazendeiro chega até o local de carro. Entretanto, após matar o fazendeiro, o carro desaparece no mangá, não tem carro nenhum ali. Só que no anime consertaram isso, porque o carro volta a aparecer. E após isso, Raditz vai em direção ao Piccolo. E no mangá ele chega lá rapidamente, porém no anime tem uma grande enrolação. Isso porque o anime colocou um filler de 15 minutos, onde o Gohan se perde na floresta, o Goku vai atrás dele, ele cai da cachoeira, o Goku salva e basicamente isso. Então o anime se antecipou para poder apresentar o Gohan, porque ele aparece só depois do mangá. E assim o Raditz se encontra com o Piccolo, e esse momento aqui é igual, no anime e no mangá. E o que muda realmente é quando Raditz localiza o Goku, no qual vai atrás dele. E na versão do mangá tem somente uma imagem do Goku criança, e já na versão do anime tem um flashback mostrando o Goku sendo enviado à Terra, no qual é bem legal e bem interessante. E após isso, Raditz chega até a casa do Mestre Kame, e ao chegar lá, tem uma diferença aqui, onde a versão do mangá ela é bem rápida e resumida. Entretanto, na versão do anime, ele explica com muito mais detalhes e flashbacks. Então essa conversa no mangá é muito mais rápida e dinâmica, e no anime é muito mais explicativa e detalhada. E já aproveitando aqui, vem uma informação muito importante, que é o seguinte. Na versão do anime da Toei, o Goku vai à Terra como bebê. Na versão do mangá, vai como criança. E nesse caso, Akira Toriyama criou o Goku para poder ir à Terra com 5 anos de idade, com armadura, Saiyajin e tudo. Entretanto, a Toei modificou isso e fez o Goku, na versão do anime, ir à Terra com um bebê. Mas acabou que isso foi consertado em Dragon Ball Super Broly, onde o Goku vai à Terra com uma criança realmente. Mas enfim, continuando, após isso, Raditz sequestra o Gohan, então Goku e Piccolo vão atrás dele. E no mangá, Piccolo estava escondido atrás da casa do Mestre Kame, ouvindo toda a conversa, porém no anime ele chega só depois voando. E aqui também tem outra diferença, na versão do mangá, Goku e Piccolo chegam lá rapidamente, porém do anime demora um pouco mais. Isso porque o anime acrescentou mais cenas, por exemplo, o Gohan escondendo o Raditz, onde o Gohan se esconde embaixo do carro, o Raditz vai lá e explode o carro. E também quando o Raditz vai em busca de comida, come uma fruta, mata animais, até chegar Goku e Piccolo. E quando eles chegam, finalmente começa a luta entre Goku e Piccolo versus Raditz. E essa luta aqui é exatamente igual, é muito fiel, anime e mangá. Mesmos ataques, coreografias, habilidade, é tudo muito semelhante. E só um detalhe importante, eu falo que a luta é igual em relação à adaptação da coreografia e ataques. Até porque é impossível a luta ser exatamente igual e detalhada, porque anime é anime, mangá é mangá.
Então, por conta disso, a animação vai dar aquela enrolada e prolongada, no caso. Vai ter uma conversa a mais, um ataque mais demorado, um carregamento mais demorado, um pensamento a mais, poder render um pouco mais de tempo. Basicamente é isso. Porém, tirando isso, a adaptação é perfeita, muito semelhante. Ataques, coreografias e habilidades, tudo igual. Porém, durante a luta tem outra diferença, que é o seguinte. No mangá, a luta é direta e reta. Luta, luta, luta e pronto. Porém, o anime coloca umas cenas extras. Por exemplo, aparece a Bulma, o Mestre Kami, a Chichi e por aí vai. Então acaba que o anime quebra o clima. Tá rolando a luta de boa, do nada vem a Chichi, sabe? Algo nada a ver. Mas enfim, em relação à luta contra Hadid, é basicamente isso. Agora vem a próxima cena, quando aparece Vegeta e Nappa em outro planeta. E na versão do anime podemos ver Vegeta e Nappa com suas famosas cores alternativas. E não se sabe ao certo o que aconteceu aqui. Há duas versões. A primeira é que essas são as cores originais e betas de Vegeta e Nappa, e que depois acabaram alterando elas. E a segunda versão da história, que na verdade erraram a coloração. Basicamente isso. E nesse caso, Vegeta e Nappa tem uma conversa de ir até a Terra pegar as esferas do dragão. Só que na versão do mangá, eles têm essa conversa dentro da nave e, no caso, fora do planeta. Enquanto na versão do anime, essa conversa é feita dentro do planeta e, no caso, fora da nave. E após isso, voltamos para a Terra, onde aqui o Piccolo fala que vai treinar o Gohan. E no mangá, o Kuririn tenta resistir, porém o Piccolo vai lá, pega o Gohan e vai embora. Porém, na versão do anime, tem uma discussão maior. Onde no anime, o Kuririn, Bulma e Mestre Kami são contra o Piccolo levar o Gohan. Só que então o Piccolo ameaça matar todo mundo, usa uma telecinese, pega o Gohan e vai embora. E a partir daqui começa o período de treinamento, onde vai treinar Piccolo com Gohan, Kuririn, Teshihan, Yantia, Kaoja, Jirobe com Kami-sama e Goku no Kamina Serpente. E esse período tem muitos, mas muitos e muitos fillers. Aqui o anime caprichou, é filler pra caramba. E aí volta aquela antiga discussão, os fillers importam ou não importam? Então, eu já fiz um vídeo sobre isso, o título era basicamente esse. Os fillers em Dragon Ball são muito importantes, quando são bem feitos. Porque assim, Dragon Ball tem muitos fillers, e tem fillers que são legais, interessantes, desenvolvem personagem, tem coisa boa, porém tem fillers que são muito ruins, não acrescenta em nada e só enche o saco. E sabe qual é? O mais interessante é que a saga Saiyajin tem todos os tipos de fillers. Os legais, os importantes e os chatos. E um exemplo são os fillers do Caminho da Serpente. E mano, é só filler chato. Isso porque, para quem não sabe, na versão do mangá, Goku atravessa o Caminho da Serpente e boa. Ele só corre e atravessa. Não cai de lá, não encontra aquela princesa serpente, nada disso. Só corre, atravessa e pronto. Entretanto, na versão do anime, Goku tem várias aventuras, no qual Goku cai do Caminho da Serpente e tem que arrumar um jeito de voltar. E assim ele tem aquele episódio com os dois Onis para conseguir voltar para o caminho. E também um outro episódio filler, o episódio da Princesa Serpente. E esses dois fillers acrescentam absolutamente nada, tá lá só para poder encher linguiça e encher o saco. Então esses são exemplos de fillers que são mal feitos, são bem ruinzinhos e bem fracos, no caso não importam. Entretanto, também tem fillers que são muito importantes e muito bem feitos. Exemplo, o treinamento Gohan com Piccolo. Isso porque os episódios fillers onde tem o Gohan com robô, Gohan com dinossauro, Gohan com os órfãos, são muito importantes para o desenvolvimento do Gohan. Isso porque esses episódios aprofundam, desenvolvem muito mais o Gohan e a sua personalidade. E já que em cada aventura o Gohan tem uma experiência nova e podemos notar a sua evolução. E isso é notório, porque o Gohan antes só chorava, reclamava e queria voltar para a sua mãe. Porém, após esse episódio, ele muda completamente, quer lutar e treinar por vontade própria. E por conta disso, o anime desenvolve muito melhor o Gohan e a sua amizade com o Piccolo melhor do que o mangá. Já que no mangá, basicamente, a relação do Piccolo e o Gohan ele é muito rápida, um treinamento mais objetivo e direto. Nesse caso, tendo uma interação menor entre Piccolo e Gohan no mangá do que no anime. Enquanto no anime, o treinamento Gohan e Piccolo é muito mais detalhado e aprofundado. E assim, tendo espaço para desenvolver muito melhor o Gohan e também o Piccolo. E isso também vale para os guerreiros Z, Yantia, Kuririn, Teshihan, Kaos e Yajirobe, que vão treinar com Kami-sama. E esse treino no mangá é bem rápido, aparece quase nada. Porém no anime aparece muito mais e é melhor desenvolvido. E é durante esse treinamento que podemos ver a Sala do Pêndulo, onde eles voltam no tempo e enfrentam os Saiyajins antigos.
E esse que é um episódio bem macabro, porém é até interessante e legal. Então também tem esse tipo de filler, que não é importante, porém é legal e divertido. E essa temática também se encaixa para o episódio filler, onde Vegeta e Nappa vão até o planeta Arlia, do Rei Moa. Então esse, novamente, é um episódio filler que não acrescenta ou desenvolve nada, porém é legal e divertido de assistir. Só que também tem um detalhe, entre esses episódios tem momentos onde aparece a Chichi, e são momentos bem chatos e insuportáveis. É a Chichi chorando, reclamando o tempo todo, isso aqui é muito chato, e não tem no mangá, só no anime. E quem também só aparece durante o anime é a Laut, em alguns episódios específicos. Mas basicamente a diferença é essa. Agora vamos para a próxima diferença, que no caso é o treinamento Goku com o Senhor Kaiô. E o treinamento do mangá, ele é bem rápido. Goku chega lá, pega o seu Bubbles, começa a treinar com o Senhor Kaiô e basicamente é isso. É muito rápido mesmo. Porém, o do anime é muito mais completo. Isso porque na versão do anime acontecem mais coisas, exemplo, o acréscimo do Gregory. E sim, para quem não sabia, o Gregory tem somente no anime e não tem no mangá. E o que também só tem no anime e não tem no mangá é aquela história da origem dos Saiyajins, onde conta sobre o Chizufuryujins, a destruição, aquela somente no anime, não tem no mangá. Mas então, em relação ao treinamento do Senhor Kaiô com Goku, a diferença basicamente é essa. E agora eu vou analisar a chegada do Vegeta e Nappa até a Terra, e aqui tem uma diferença enorme do anime e do mangá. Porque assim, Vegeta e Nappa chegam na Terra, destrói a cidade e vão em direção a Piccolo, Kuririn e Gohan. Basicamente é isso no mangá, exatamente isso. Porém, no anime acontece muito mais coisas. Porque na versão do anime, Vegeta e Nappa chegam até a Terra, destroem a cidade e vão em direção a Piccolo, Gohan e Kuririn. Entretanto, quem vai na cidade destruída é repórteres, cientistas e policiais. E esse é um detalhe muito importante e interessante, que é o seguinte. Eles destroem uma cidade inteira. E ninguém se preocupa com isso, porém o anime pensou nisso e vai até lá. Repórteres, cientista, exército, todo mundo investigar o que aconteceu. E já aproveitando, eu vou passar uma informação que poucos podem saber. E quem não souber, vai surpreender. Que é o seguinte, no anime podemos ver que a luta foi transmitida por televisão. No qual assistiu a luta, tanto a Bulma, Mestre Kame e todo mundo até assistiu a luta. Só que tem um detalhe, a luta no mangá não foi transmitida. Então ninguém assistiu a luta. E quando eu percebi isso aqui a primeira vez, eu fiquei tipo assim, caraca mano, então aquela luta não foi filmada. Então a Bulma, o Pual, Mestre Kame, não viram Yantia, Teste Han e Kaut morrer, ninguém viu aquela luta. Então toda aquela tensão da luta ser transmitida, da Bulma chorando, do Pual triste, da Chichi desmaiando, é tudo filler, não tem no mangá. E quando você para pensar, realmente é bizarro, cara. Ninguém assistiu aquela luta, é tudo filler, não é canônico. Cara, que loucura, mano, é muito doido. Mas enfim, continuando, após isso, Nappa e Vegeta vão até os Guerreiros Z. E ao chegar lá, eles plantam os Sabamen. E na versão do anime, os Sabamen fazem um show de exibição, no qual dá mortal, capoeira, dança, enquanto no mangá só aparece normalmente e pronto. E após isso, nós temos a luta entre Teshihan contra o primeiro Sabamen. E que a luta é muito semelhante a anime e mangá. O que muda é quando Sabamen lança o ácido no Teshihan, no qual o Teshihan desvia e o ácido vai em direção de Guerreiro Z. E que tem uma diferença, no mangá, todo mundo desvia normalmente, porém no anime, ele vai em direção ao Gohan e quem o salva é o Piccolo. Mas de resto, a luta é praticamente igual, não muda nada. E após isso, Yantia aparece para lutar. Essa luta no anime e no mangá é praticamente igual. E nesse caso, a única mudança realmente chamativa é quando Gohan não consegue acompanhar a luta. E no mangá, o Piccolo dá um esporro nele e fala para ele poder usar o Ki para poder ver a luta. E é só isso, é um mini quadro e pronto. Só que no anime, essa cena foi melhor trabalhada, no qual o Piccolo dá conselhos ao Gohan para poder usar a audição, se concentrar e conseguir pressentir o Ki e conseguir assistir a luta. E o que também muda é o final da luta, porque após Yantia morrer, no mangá, o Kuririn vai até lá, fica triste e é isso. Porém, no anime, é muito mais dramática. E isso acontece porque, como eu disse, no anime a luta é transmitida, então nesse caso, tanto a Bulma e Pual viram Yantia morrer. E por conta disso, dando um peso dramático muito maior para essa cena, como podemos ver Bulma e Pual chorando muito pela morte do Yantia. E aproveitando a deixa sobre a morte do Yantia, eu vou aqui também falar sobre os títulos, porque tem aquele famoso título, spoiler Dragon Ball Z, Yantia morre, Teshihan morre, Kaos morre, isso aqui é somente no anime, não tem no mangá.
Isso porque o título do mangá é muito mais de boa, por exemplo, um se chama O Jogo do Vegeta, o segundo, O Pressentimento Yanti, o terceiro, Os Guerreiros E Acuado, basicamente isso. Então os famosos títulos com spoiler é somente na versão do anime. E continuando, a próxima cena e momento a sinalizado é a luta entre Nappa versus os Guerreiros E. E aqui tem muita diferença entre anime e mangá. E a primeira coisa a se notar é o seguinte, o mangá essa luta é muito rápida mesmo. Já o anime é mais demorado, detalhado e muito mais dramático. E na versão do mangá é basicamente assim, o Nappa carrega o Ki, vai pra cima do Tenshinhan, arranca seu braço, vem o caos e se explode. Isso mesmo, muito rápido. E a morte do caos no mangá é instantânea, ele agarra o Nappa, fala adeus Tenshin e se explode. Bem diferente da versão do anime, onde é muito mais dramático, porque o caos agarra o Nappa e começa a bater na parede, nas rochas, o caos não soltava, e o Tenshinhan gritando solta, solta, você vai morrer, para com isso. E o caos, mesmo todo machucado, não soltou o Nappa, fez um discurso emocionante, se despediu do Tenshinhan e se matou. Então a morte do caos é muito mais pesada e dramática no anime do que no mangá. Só que não acaba por aí, porque continua, porque após o caos morrer, o Nappa vai pra cima do Tenshinhan. Então quem aparece no caso é Kuririn e Piccolo e o ataque de surpresa. Só que durante o ataque de surpresa, o Gohan não ataca por estar com medo, então quem ataca imediatamente é o Tenshinhan. E assim o Tenshinhan usa todo o seu Ki para lançar o Kikoro mais forte possível, porém não dá certo, ele acaba morrendo e o Nappa continua vivo. Isso tudo que eu falei acontece de forma muito rápida no mangá, no caso 3 ou 4 páginas, muito rápido mesmo. E novamente, completamente diferente da versão do anime, porque é muito mais trabalhada e detalhada. E vamos por partes, primeiramente o Tenshinhan. Após o caos morrer tem uma luta entre Tenshinhan e Nappa, no qual o Tenshinhan vai pra cima do Nappa com sede de vingança, com muita raiva mesmo. E ele começa a trocar golpes com o Nappa mesmo sem o seu braço. E com essa cena, o anime mostra o quanto Tenshinhan está abalado com a morte do caos, está lutando com tudo sem pensar em nada. E enquanto luta o Tenshinhan e o Nappa, quem aproveita a brecha é o Piccolo, Gohan e Kuririn, para atacar de surpresa. Só que o Gohan fica com medo e não ataca, sem perdendo a oportunidade. E o Piccolo fica com muita raiva, dá um soco no Gohan e manda ele ir embora dali. E assim o Piccolo e Kuririn se juntam para poder enfrentar o Nappa. E eles até utilizam a técnica de clonagem, porém não dá certo. E enquanto eles lutam, podemos ver o Tenshinhan completamente abalado e deprimido pela morte do caos. E essa é uma cena bem triste, onde vemos o Tenshinhan lamentando e lembrando o caos. No qual até mostra alguns flashbacks do Tenshinhan e caos em Dragon Ball Clássico. E após muito se lamentar e sofrer, o Tenshinhan levanta sua mão e lança o seu último Kikoro. E finalizando dizendo, eu não vou deixar você sozinho, vou te encontrar no outro mundo, meu grande amigo. E mais uma vez o anime consegue adaptar muito melhor uma cena dramática, colocando mais drama, mais carga emocional, mais peso em relação à cena. Mas em relação ao Tenshinhan e caos, as diferenças são essas. Agora vamos para a próxima cena. E o próximo acontecimento é o momento de espera do Goku chegar até a batalha, no caso 3 horas. E aqui também tem mais uma diferença, porque no mangá as 3 horas passam muito rápido, estão sentados, conversando, passam 3 horas e pronto, vai lutar Nappa contra Piccolo, Kuririn e Gohan. E já no anime demora bem mais. Isso porque na versão do anime, nesse tempo de espera, o Nappa ataca e mata as equipes de televisões, ataca e mata o exército, a marinha, a aeronáutica, mata todo mundo. Então na versão do anime, o Nappa faz uma chacina somente para passar o tempo. E após isso, finalmente começa a luta entre Nappa versus Piccolo, Kuririn e Gohan. E a luta aqui é praticamente igual, a mesma coisa. O que muda é somente uma fala do Vegeta, no qual ele fala que Goku vai chegar ali em cerca de 4 minutos no mangá. E já na versão do anime, ele fala que Goku vai chegar em 40 minutos. E também uma outra diferença é na morte do Piccolo, do anime e do mangá. E nesse caso, como vocês já sabem, a morte do anime é muito mais dramática, pesada e emocionante. E nesse caso, a morte do Piccolo na versão do mangá, ele é muito mais simples. Ele leva o ataque, salva o Gohan, cai no chão, conversa com ele e depois morre. E já a versão do anime tem uma carga emocional bem maior, no qual o Piccolo leva aquele ataque, conversa mais com Gohan, tem um discurso maior, tem um flashback dele com Gohan, é muito mais emocionante. E como eu disse, se tem uma coisa que o anime adapta bem, é cenas emocionantes, manda bem demais. E após isso, Goku finalmente chega no campo de batalha e vai enfrentar o Nappa. E essa luta o anime adaptou muito fiel ao mangá, é praticamente a mesma coisa, o que muda são somente algumas falas específicas.
E um exemplo disso é aquela famosa e clássica frase do Goku: "Você não é tão bom assim, é um fracassado." Essa frase não tem no mangá, é só do anime, porque no mangá ele fala o seguinte: "Você não é tão bom quanto você pensa." Goku é mais humilde no mangá do que no anime. Mas enfim, continuando, finalmente chega a luta final entre Goku e Vegeta. E essa luta aqui é extremamente fiel. O anime em relação ao mangá é muito semelhante. Os ataques, os golpes, as técnicas, coreografias, é tudo igual. Então, em relação à luta em si, não tem mudança alguma, é tudo exatamente igual ao mangá. E a mudança realmente é por fora da luta, no caso, momentos fillers, porque no mangá a luta é direta e reta, sem interrupções. Porém, no anime, tem momentos que aparece a Chichi, aparece a Bulma, o Mestre Kame, até mesmo a Laut. Então, a única diferença realmente seria só essa. E dessa forma eu finalizo a saga Saiyajin, anime e mangá. Mas agora vamos à minha opinião final. Qual é melhor, anime ou mangá? E bem, após apresentar isso tudo, a minha conclusão é a seguinte: o anime, pra mim, é bem melhor. E se for fazer uma porcentagem, no caso o anime adaptou o mangá, 90% melhor. E os outros 10% o mangá fez melhor. E na minha opinião, o anime só erra em alguns fillers, por exemplo, o filler do Caminho da Serpente, que é bem chato. E também erra em alguns momentos, onde corta ação para poder colocar enrolação. Isso porque tem momentos onde está rolando uma luta muito boa e corta para colocar, para aparecer a Bulma, o Mestre Kame, o Pual, a Laut, sem motivo algum. Só que tirando isso, o anime conseguiu adaptar o mangá e fazer muito melhor em vários momentos. Então tem vários momentos do mangá onde o anime amplia e adapta muito melhor. E principalmente quando é uma cena emocionante, onde o anime coloca uma carga emocional muito maior naquela cena. Mas isso tudo que eu falei em relação à saga dos Saiyajins, vamos ver como é que vai ser as próximas sagas. Então, essa aqui é a minha comparação e análise anime versus mangá de Dragon Ball Z Saga Saiyajin. Mas eu quero saber qual é a sua opinião, comente aqui embaixo. Qual você achou melhor, anime ou mangá? E lembrando, aqui no canal são vídeos todos os dias sobre Dragon Ball, não perca nenhum. Muito obrigado por assistirem, até a próxima, Saiyajins. Valeu, falou! Fui!